Fala galerinha, tudo bem? Então, hoje estarei aqui para construir uma fogueira aqui. Eu estou jogando Minecraft, mas enfim, eu não arrumei minha casa porque eu tô com preguiça, mas eu vou construir algumas coisinhas aqui com vocês, tá, meus netinhos? Enfim, eu vou construir aqui, vai ficar bem feio. Vai, eu ligo? Não, porque eu não sei construir coisas no Minecraft. E meu amigo vai ficar me zoando por isso. Quem quiser jogar comigo, meu nickname é bem óbvio, meu nickname. Como que vai ser? Que é meu nickname? Eu vou tentar chamar alguém pra jogar comigo, ou a Bela. Bela vai demorar um pouco pra aparecer aqui no canal. Bastante, na verdade. Mas enfim, espero que vocês gostem. Eu vou estar arrumando minha casa aqui. Ai, chatice, tá podre o negócio. Então, galera, eu não sei o que falar muito bem, mas eu vou estar construindo aqui, ó, tá ficando legal. Tá feio, tá ridículo isso. Eu vou refazer aqui. Pera aí, olha, vai ficar legal. Assim espero, eu tô aprendendo a usar, mas tá ficando bem legal. Aqui, olha que bonito. Eu tô usando o criativo. Aqui, ó, minha skin é simples porque eu não tenho dinheiro pra comprar skin, não tem aplicativo de skin. Enfim. Tá cheio de bicho aqui, assim, eu vou construir aqui, ó. Ai, eu quebrei o chão. De novo. Olha, tá legal aqui. Ficou mais ou menos, mas é o que eu sei fazer. Agora eu vou fazer um laguinho. Cadê?
Caso vocês queiram que eu faça mais vídeo de Minecraft, vocês comentem. Comentem e me deem dicas.